De volta com o nosso Som da Terra, para ser mais exato, antes que eu esqueça, estamos aqui no Panorama Hotel, no centro da cidade, na rua Santo Agostinho. Você conhece, né? Recebendo aqui muitos nomes que fazem a nossa música. Já tive a satisfação de estar há poucos instantes aqui em off, essa moçada do forró rindo à toa, e eles ali em off mandaram muito bem. Eu vou conversar nesse momento com o Cristian. E aí, cara, conta pra gente, como foi essa coisa de juntar esses músicos super bacanas e montar o forró Pé de Serra rindo à toa? Vamos lá. Bom, Alan, é o seguinte, começou tudo, melhor dizendo, eu comecei na música há muito tempo. Eu acho que tem na faixa de uns 12 anos que eu venho batalhando. Tempão, certo? Venho nessa luta aí. E já passei por algumas bandas, certo? Trabalhei um tempo na banda Doce Desejo de Recife, certo? Depois retornei para Juazeiro, aí me afastei um pouco. Antes disso, gravei um CD com a minha sobrinha, né? Que era Cristian Janieri. E depois viajei, fui para Vitória da Conquista, Bahia, passei um tempo também na Laranja Lima, certo? E estou aí na luta. Fui para São Paulo, tive a oportunidade de conhecer o Valdir, né, o sanfoneiro do Fala Mansa. Passei 2 meses lá no Morumbi Sul, na casa do mesmo. E através de conversa com o Valdir, poucas vezes que eu vi também, né? Tive a oportunidade de ir umas 3 vezes só, pelo motivo dele trabalhar bastante. E a gente conversando, ele me incentivando, perguntou se eu tocava algum instrumento fora o violão. Eu digo, na realidade eu mal toco violão, eu sou vocalista, certo? Mas voltando um pouco para aqui, primeiramente está de parabéns essa emissora, né, que está invadindo o Juazeiro. Eu acho que isso era para ter sido feito há muitos anos atrás. Mas eu acho que para tudo tem sua hora, tá? Com certeza. E apesar de tá chegando tarde, mas eu tenho certeza, falo agora não como apresentador, e sim como músico, eu tenho certeza que a vinda dessa emissora da nossa cidade será muito importante no processo de divulgação das artes no geral aqui na região do Caribe. Alan, eu acredito que isso está sendo uma benção, cara, para o nosso Cariri. Concordo com você. Porque, olha, só em resgatar, né, essa beleza que é o Pé de Serra, assim como nossos outros amigos que passaram por aqui e mostraram os seus estilos de músicas, vai com certeza também mostrar, acredito eu, vai mostrar o artesanato, né? Tudo que tem de cultura. Com certeza. E olha, o forró, de uns tempos para cá, passou por uma mutação tremenda, como você sabe disso. Mas, com todo respeito ao forró atual, ao pop forró, como dizem por aí, eu sou um cara que estou muito voltado para aquela época do Joãozinho Bexu, Acisão, Marinês e sua gente, isso é bom demais, Dominguinhos, né, Baluarte, que fazem, que são a essência do verdadeiro forró. Isso aí. Então vocês estão de parabéns porque estão trazendo à tona, dentro desse contexto, esse trabalho de resgate. Né? Com certeza é muito importante porque vocês estão resgatando esses nomes e a cada dia a gente percebe em todo o país aí, nesse circuito Forró Pé de Serra, muitos nomes do passado voltando em forma de pôr música com muitas bandas aí cantando. Isso é muito importante, né? É bom demais. Olha, eu só queria deixar bem claro que o nosso Pé de Serra, além de tocar o Pé de Serra, é o autêntico, certo? A gente não está saindo muito fora, a gente está procurando fazer o que as raízes, ou seja, tocando o melhor das nossas raízes, certo? Sim. E, Alan, o nosso Pé de Serra Rindo à Toa, ele tem pouco tempo de existência. Ele foi criado, foi fundado em 20 de setembro de 2005. Então, ele vem engateando. Vocês já tem algum trabalho pronto em estúdio? Não, a gente tem algumas composições, tanto que a gente vai mostrar aqui, ao vivo e a cores, para toda a galera aqui da região. Por sinal, não esqueça que hoje é o Dia das Mães. Manda um beijo para sua mãe. Com certeza. Quero mandar um beijo especialmente para minha mãe e para todas as mães da região, ok? Mandar um beijão
para filha do nosso amigo aqui, Táurea, né? E para todos que vão nos assistir, que estão ligadão na TV Verde Vale. Rapidamente, diga aí os nomes dos músicos que estão com você, dando esse auxílio super luxuoso nesse trabalho. Opa, o nosso maestro Pacífico, a sanfona, né? Ok. Aí veio o nosso maestro também, que é no zabumba, é o Clifton. Ok. Aqui na percussão, o Ivaldo. E o outro, o Ivan. Bem-vindos então a esse trabalho que não é meu, não é seu, é de todos nós que fazemos a música aqui na região do Cariri. Chega de conversa e agora eu quero que vocês cantem para toda a região do Cariri através da Verde Vale Canal 13. Antes, eu poderia passar o telefone para quem quiser entrar em contato com a gente? Pois não, pode falar. 3587-2841, falar com Ivaldo, e 511-0151, falar com Clifton. E o celular do nosso sanfoneiro aqui, como é sanfoneiro? 88-04-98-98, falar com Pacífico. E aí você contrata o pé de Serra Rindo à Toa e você vai sorrir pra caramba, viu? Para você que está em casa nesse momento, pela sua TV Verde Vale Canal 13, forró autêntico, forró de qualidade, como forró Rindo à Toa. Com vocês. Essa mania de tocar o pé de serra, resgatando uma culturinha com o popular. Vem pra festa, meu irmão, que a gente toca a música do Luiz e do Baião. Venha curtindo uma boa, o som desse pé de serra que se chama Rindo à Toa. Venha rindo à toa, venha pra valer, se vacila com a lourinha, nós tocamos de você. Venha rindo à toa, venha se alegrar, se ficar de boca aberta, tua nega eu vou pegar. Vem pra festa, meu irmão, que a gente toca a música do Luiz e do Baião. Venha curtindo uma boa, o som desse pé de serra que se chama Rindo à Toa. Venha rindo à toa, venha pra valer, se vacila com a lourinha, nós tomamos de você. Venha rindo à toa, venha se alegrar, se ficar de boca aberta, tua nega eu vou pegar. Se brava! Dá no chão! Porra, só pé de serra, Rindo à Toa, diretamente de Juazeiro do Norte. Não tem pra ninguém! Eita! Desse jeito a gente vai se destacando, se evolucionando a quebrada pra vocês. Acompanhado dos abusos a sanfona do bichão, o violão pra nós descer. Acompanhado dos abusos a sanfona do bichão, o violão pra nós descer. Vem pra festa, meu irmão, e a gente toca música do Rio do Baião. Venha curtindo uma boa, o som desse pé de serra que se chama Rindo à Toa. Venha rindo à toa, venha pra valer, se vacila com a lourinha, nós tomamos de você. Venha rindo à toa, venha se alegrar, se ficar de boca aberta, tua nega eu vou pegar. Vem pra festa, meu irmão, e a gente toca a música de Luiz e do Baião. Venha curtindo uma boa, o som desse pé de serra que se chama Rindo à Toa. Venha rindo à toa, venha pra valer, se vacila com a lourinha, nós tomamos de você. Venha rindo à toa, venha se alegrar, se ficar de boca aberta, tua nega eu vou pegar. Vem pra festa, meu irmão, e a gente toca a música de Luiz e do Baião. Venha curtindo uma boa, o som desse pé de serra que se chama Rindo à Toa. Venha rindo à toa, venha pra valer, se vacila com a lourinha, nós tomamos de você. Venha rindo à toa, venha se alegrar, se ficar de boca aberta, nego velho, tua nega eu vou pegar. Eita, menino, que negócio danado. Me dá no chão, me dá no chão, me dá no chão. Realmente um trabalho muito bom, tá de parabéns aí, o Forró Rindo à Toa. A gente espera poder receber vocês em outras datas, tá? Muito bom, muito bacana aí.
trabalho de vocês. Essa música é sua? É a autoria minha. Rindo à toa. Rindo à toa, com certeza. É legal. Bem, e nesse momento eu gostaria aqui de mais uma vez mandar um beijo muito carinhoso. Você que está em casa, você que está nesse momento ligado com a gente, através do canal 13, da sua TV Verde Vale, estamos aqui levando até você o melhor, uma pequena amostra da música regional, com alguns nomes que fazem a nossa música aqui na região do Cariri. Estamos aqui no Hotel Panorama e é com muita satisfação que a gente recebe você, seu pessoal, e vamos então fechar com mais uma música e dizer a você que o espaço sempre estará aberto para todos vocês. Gostaria de dizer também, ou seja, agradecer a todos que fazem a emissora, ok? Que estão aqui trabalhando, maior carinho pra gente. E agradecer também, ou seja, dizer que a gente, dia 9 de junho, a gente vai estar na Bola 7, dia 11 na ABB, certo? E que a gente vai tocar também no Joá Forró. Vocês vão estar, ou seja, vocês vão nos ver lá. Boa saber disso, muito bom mesmo. Opa, que bom. E que logo, logo a gente vai estar no Flor do Piqui também, se Deus quiser. Pois é, e é isso. O Som da Terra não tem preconceito com estilo nenhum. Você que tem uma banda de rock, de pagode, banda de reggae, você que faz barzinho nas noites aqui no Ceará, você pode entrar em contato conosco através do 8804-2859. Agenda com a gente aí, vamos ouvir o seu trabalho e posteriormente você vai estar conosco aqui mostrando o seu trabalho para toda a região do Cariri. Vamos ouvir o que agora? Um baião. Um baião? Arrochado, menino. Vamos embora. Simbora, sanfoneiro.